Artista pernambucano, conhecido também como Gota Serena, diz que se identifica com o presidente Jair Bolsonaro. Olha só o que ele falou. Porque eu sei que Jairzinho vai dar de lapada, vai dar de chicote. Vai dar de chicote, viu? O Jairzinho. Sabe por que é que eu gosto dele? Porque ele não gosta de mentira. Observa as entrevistas dele. Cala a boca. É a Globo, não respondo. Eu gostei por conta disso, que eu acho ele o meu perfil.